fortificou o meu pensamento no sentido de que a neutralidade, ela serve exatamente para nos posicionarmos, mesmo que sejamos do lado A, do lado B e no centro, mas tomamos sempre um posicionamento. Eu pesquisando também sobre as formas de conhecimento, que eu estou fazendo pesquisa 2 na minha graduação de serviço social, e a professora colocou os 4 principais conhecimentos. Aí, nessa minha pesquisa, eu vi o conhecimento tácito. O senhor já ouviu falar desse conhecimento? Ele tem uma ligação com o conhecimento empírico? Você é a favor da redução da maioridade penal? E quais consequências disso, por exemplo, e quais consequências disso com relação aos rebatimentos do capitalismo? Aí seria uma pergunta de pesquisa. O conhecimento ainda não foi contaminado. O que a senhora quer dizer com isso? Por exemplo, a ontologia. O que seria ontologia? Então, eu posso colocar aqui, não afirmar, mas ponderar que a religião é uma representação coletiva. Eu lembrei aí do hiato. A importância dessa nossa conexão, de realizarmos essa conexão, sofisticarmos mais o senso comum. Vamos lá. Não, eu gostaria de agradecer a manifestação dos colegas aí no início, que eu fiz a pertinência de falar sobre o nosso fim no próximo semestre do curso de serviço social no campus Via Brasil. E carinhosamente os colegas ali se manifestaram, né? No que eu acredito será uma boa receptividade para aqueles que vão realizar essa transferência. Tem um grupo que está realizando essa transferência, já está trabalhando até no sentido de saúde mental, professora. Porque a saúde mental, ela tem um aspecto, ela tem um aspecto importantíssimo, que é nós nos adaptarmos às exigências da vida. E uma dessas exigências veio de encontro conosco agora nesse momento, que foi o término, infelizmente, do nosso curso lá no campus. Então, só para agradecer essa posição, que eu acredito que sejamos muito bem acalentados. Sim. Também. Enfim, é uma questão de empatia também. Só isso. Obrigado, professor. Obrigado, colegas.